Aqui que estou, aqui que estou. Ha, ha, ha! Você nunca mais vai dar ideia. Agora o teu canal é meu. Não disse mais pra ele. Agora eu tô Ryan. Agora tchau. Vou destruir o Block Heaven e todos os outros jogos que existem nesse mundo. Tá bem. Agora ninguém pode me impedir.